Oi, gente. Eu me chamo Marley, do canal Marley de Rodrigo. Estou aqui preparando um cachorro quente. Vou usar 2 batatinhas dessa. Pronto, já cortei a batatinha, agora eu vou cortar o pimentão. Cebola. Tomate.
picotei. Agora eu vou colocar na panela. Aí eu vou estar colocando aqui pimentão, cebola e o tomate. O dente de alho. Um pouco de colorau. Um pouquinho de sal. Um pouquinho de pimenta do reino. Um pouquinho de óleo. Tá ligando o fogo aqui. Refogando. Enquanto isso eu vou cortar aqui quatro folhas de alface para tá colocando depois do cachorro quente pronto. Colocando depois que o cachorro quente estiver pronto. Aí eu vou estar colocando água para cozinhar a batatinha. Aqui já tá a salsicha que eu vou usar, cachorro quente, mas só quando a batatinha estiver cozida. Para aguardar um pouco, aí daqui a pouco eu volto mostrando mais.
Gente, voltamos com o cachorro quente. Agora eu vou o molho já tá pronto aqui. Aqui a batatinha. Agora eu vou estar acrescentando as salsichas. Mostra aqui de perto. Eu vou estar colocando aqui o extrato de tomate. Milho com ervilha. Coloco na metade. Já ferveu um pouquinho. Enquanto isso eu vou botar aqui o cheiro verde, que é o coentro e a cebolinha. Uma pimentinha de cheiro. Aqui colocando e já está pronto, né? Depois misturar aqui bem misturadinho, já está pronto o nosso cachorro quente. Um pouquinho, tudo isso. Vou fazer o cachorro quente para ver se está aprovado. Eu posso desligar aqui o fogo.
pronto. Nosso cachorro quer. Mostra de perto. Agora vamos ver se está aprovado o cachorro quente. Gente, tá uma verdadeira delícia. Tá uma verdadeira delícia, gente. Gente, quem não for inscrito no canal Marledy Rodrigo, se inscreva no canal Marledy Rodrigo. Ative o sininho da notificação. Dê um joinha. Compartilhe. E muito obrigado por todos aqueles que já estão inscritos no meu canal. Até o próximo vídeo, se Deus quiser.